Olá, pessoal. Essa é a Eduarda, a Dudinha. Ela vai explicar como manusear um slime. Eu fiz esse slime e ela está super boa. Eu vou mostrar que ela pode fazer. Ela pode fazer isso. Ela também pode fazer isso, que eu não preciso. Olha a minha! Essa é a amiga da Duda, que veio aprender a fazer slime com a Duda. O nome dela é E ela Débora. também pode fazer bolhas, que eu não passei ainda. Mas eu vou passar. Ó, ela não deu muito certo, mas ela está super boa. Ela estica bastante. Dudinha, fale da consistência. A consistência está perfeita. Eu usei corante. Qual Cola cor? branca, Qual cor o corante? corante rosa. Eu botei um pouquinho de corante rosa claro. Eu botei micro balinhas de isopor, espuma de barbear e o ativador. A espuma de barbear você pegou de alguém? Peguei. De quem? Meu pai. Ah, Foi engraçado. Esse é o potinho dela. e ela não agarra no pote? Agarra, mas é fácil, muito fácil de tirar. Legal. Ela é muito boa. Como muito boa a consistência do meu. Ó, ela abre esse barulhinho, muito bom. E agora a gente vai apresentar a Débora. Vai, Débora, fala o que você vai fazer na slime. Eu botei cola, botei espuma de barbear e botei ativador. Pra ficar você botou corante para ficar rosa? Sim. Depois a gente vai gravar outro vídeo fazendo slime. Não, outro. E também a gente vai botar massa de aviar nela. A minha vai ser branca. A minha também vai ser branca. E eu vou trocar de potinho com esse aqui, ó. Não tá mais cabendo, não. Deixa ela pegar um pra você. agora despede. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixe seu like, se inscreva no canal.